Bom dia! Aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Hoje temos uma daquelas aulas extras, uma ideiazinha que eu tive aqui que eu queria discutir com vocês. Eu espero que vocês achem tão divertido quanto eu achei, beleza? É o seguinte: temos vizinhos maravilhosos aqui, né, que sempre tratam a gente com carinho, e eu quis dar de presente para eles esse. É uma espécie de um brinquedo didático chamado material dourado. Se você trabalha em escola ou lidar com pré-escolar, tem filho pequeno, provavelmente já viu isso, que é utilizado para poder ensinar sistema decimal. Então, eu fiquei preocupado do neto deles, dos nossos vizinhos, tá um pouco mais velho e tudo mais, né? Conversei com a minha esposa, que é pedagoga, e a Aninha falou assim: poxa, então tá com 7 anos, vai utilizar bem. Aí depois eu fiquei pensando, caramba, isso aí dá para utilizar nessa. Eu utilizo até hoje por um montão de ideias. Queria ver se eu tinha alguma ideia, alguma coisa que pudesse falar, não somente de fazer conta. Hoje eu queria bater um papo com vocês, né? Alguma coisa que tivesse alguma ideia bacana. E eu estava lembrando que quando eu era criança, eu ficava pensando aqui assim, o que é maior, um círculo ou um quadrado? Aí eu pensei, né? Se eu pegar um copo, um material dourado, e uma coisa lá qualquer que tenha raio igual a 3, 3 o quê? 3 decímetros, 3 centímetros, 3 milímetros, 3 unidades aí, né? Se eu quiser saber quantos quadradinhos cabem dentro, cabem 16, né? Porque aqui é fácil ver. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4 vezes 4, 16. Cabem 16 aí dentro. Legal? Se eu quiser saber dentro de quantos quadradinhos cabe, eu fiz as contas aqui da 32. Que conta que eu fiz? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, os mesmos 16, mais 1, 2, 3, 4. 4, 4 vezes, né? Então, 16 mais 16, 32 quadradinhos que tem aí. Então, se eu quisesse pensar na área do círculo, eu poderia pensar da seguinte forma, né? Se eu quisesse ter uma ideia de qual que seria a área. Bem, o círculo, ele é maior do que 16 unidades de área e menor do que 32 unidades de área, né? Aqui, ó, menor que 16, menor do que 32. Então, eu poderia pensar que a área dele estivesse ali próximo da média, né? Então, a média seria 24. Fazendo as contas com o que a gente já sabe, coloquei aí, né, pi rzinho ao quadrado dá 28,6. Então, peguei esses 28,6, subtrair de 24, né, para ver qual era a diferença, né? Então, 4,26, 4,26 dividido pelos meus 28,6 me dá uma ideia do percentual do erro, né? Então, cheguei à conclusão de que meu erro em termos de porcentagem tem em torno de 15%. Ah, poxa, 15% é coisa dessa, né? Se você errar na margem de 15% aí na hora de fazer um prédio, aí de repente você derruba o prédio, não é satisfatório. Aí eu pensei o seguinte: tá bom, vamos fazer isso aí com raio igual a 6. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vezes 8, 64, né? Mais 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso 4 vezes, não, 64. Mais 24, então 88 quadradinhos aqui que cabem dentro, né? Então a área disso aí, a área desse círculo tem que ser maior do que 88 unidades de área. Agora, quantos cabem fora, né? Então, que conta que a gente faz aqui, ó? Deixa eu ver, ó. Assim, assim e assim, ó. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, deixa eu pegar aqui o aqui de cima, né? Eu não tinha enxergado, que eu posso pegar até aqui, ó. Até aqui. Até aqui, até aqui e até aqui. Melhor agora? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até aqui eu tenho 100. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de cada lado. 8 vezes 4, 32. Então, 100 mais 32, 132 quadradinhos aí que a gente contou aí. Beleza? Então, a área do círculo, eu vou esperar que ela seja
maior do que 88, menor do que 132. A média, somando isso aí, né, dá 220 dividido por 2, 110. Então a média deu 110. A área que é esperada do círculo, pela fórmula que a gente sabe, né, π, que multiplica o raiozão ao quadrado aí, 6 ao quadrado. Então, 3,14 vezes 36 deu aproximadamente 113, né? Como só quero ter uma ideia de aproximação, peguei meus 113, que é a área do círculo todo, subtraí da média 103, deu 3, dividi por 113, multipliquei por 100 para obter o erro percentual. Então, o erro caiu para assustadores 2,65%. Olha, bastou dobrar a medida que o meu erro, que era de 15%, foi para menos do que 3%. Que beleza, hein? Que coisa bacana. Então, o que é que eu cheguei de conclusão aqui para a gente pensar um pouco no assunto? Quando você faz o desenho, o que eu marquei em azul é o que você perde. E o que eu marquei em verde aqui é o que você ganha. E quanto maior for o meu círculo, menores vão ser as minhas perdas e ganhos. Então, menor vai ser meu erro. Ou seja, botei aqui como conclusão: se os quadrados forem muito pequenos, em comparação ao círculo, podemos ter medidas bem precisas. Então, pessoal, essa conversa aí vai diretamente para aquela lista de cálculo integral e diferencial que a gente colocou, que é apenas uma ideia para começar a despertar o estudo do cálculo de vocês. Bacana, né? Olha, eu espero que vocês tenham se divertido, porque eu curti demais fazer essa aula. Espero que vocês tenham gostado. É isso, pessoal. Aqui a gente tem aula todo santo dia. Deixa o like aí, compartilha com os amigos que gostam do trabalho, com os inimigos se não gosta tanto assim. Mas, e principalmente, dá uma olhada no Drive na descrição do canal lá, que tem um montão de recurso. Mas principalmente, meus amigos, aquele enorme abraço.